Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Gente, hoje é quarta-feira, né? É meu terceiro dia de trabalho. E eu tô aqui na rua. Ai, tá um fedor, gente, de xixi, de cocô, de cachorro. Que tá quase impossível. Então, gente, hoje é meu terceiro dia de trabalho, né? E assim, gente, vai ser só um mês de experiência. A outra funcionária, não sei se ela tá de férias, e aí quando sair de férias, a minha patroa falou que acha que não vai ficar com ela mais, mas que ela precisa resolver isso ainda no final do mês. Então, é nada concreto ainda. Então, eu tô vindo todos os dias, das 10h30 às 7h30 da noite. E é isso. E vamos ver o que vai dar, né? Porque não é nada concreto. Mas eu tô, pelo menos, gente, eu tô saindo de casa, tô vindo trabalhar, sabe? Não tô em casa pensando e faltando as coisas, eu preocupada com as coisas que estão faltando. E é isso, né? E fazer o quê? Faz parte da vida. Eu tô aqui, tô. Aí, lá vem a mulher. Agora eu vou ter que pôr a máscara. Então é isso, gente. A minha vida tá sendo essa aí. Tá tudo bem, graças a Deus. Aí vamos ver o que vai dar. Deixa eu pôr a máscara porque tá vindo uma mulher, gente. Oh, meu Deus do céu. E é isso. Então, eu vou subir agora, né? Porque eu já tô quase chegando. E aí eu vou subir. É, peraí que eu vou virar a câmera pra vocês. Vira quando eu quero. Ai, desculpa. É isso, eu tô quase chegando. Tô aqui subindo o morro, a ladeira. Tem uma ladeira gigante. Tem 10h30. Tô fazendo um pouquinho de hora. Porque eu. Tô fazendo um pouquinho de hora porque eu tô adiantada, como sempre. Saindo adiantada, né? A rua. Essa rua é bem tranquila, gente. Ela só tem mais morador, só tem um restaurante aqui na esquina e tem uma lavanderia, não, uma casa de natação, uma escola de natação e pilates. Mas é bem tranquilo, já tem mais morador. Aqui mesmo é um restaurante. Tá bem gravar. Mas como sai? É isso, gente, ó. Vou bem tranquila, tô chegando. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. E depois a gente se fala, tá bom? Beijo, fique com Deus.